E aí, gostou? É linda demais. Vem cá, ô comidinha de peixe. Vamos falar de uma coisa mais legal. Vamos. Juna, pega uma água gelada pra mim, por favor. Me conta, o que que é? Eu tô grávida. A gente vai dar um jeito. Não cabe um filho na minha vida agora. Mas na minha cabe. Você vai carregar um bebê durante 9 meses? Vai dar de mamar depois? Não, né? Não tem pai. Não sei se eu quero ter esse filho agora, sabe? Não tá na hora. E algum dia vai estar na hora. Talvez não. Talvez eu não queira ser mãe, não sei. A gente vai fazer dar certo. Não dá pra saber. Posso ver? Pode, claro. Filho é pra sempre, né? E eu vou estar aqui. Pra sempre. Beto! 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 Nem toda mulher sonha em ser mãe, Tetê. Você vai continuar trabalhando? Claro. Meu neto vai ficar com quem? Você vai ter que pegar leve daqui a pouco. Eu sempre dei conta, já te deixei na mão. Querida, quando essa campanha estiver pegando fogo, você vai estar dando a luz. Você parou pra fazer essas contas? Eu não sei o que é esse instinto materno. Nada disso faz sentido pra mim. Será que eu vou ser uma boa mãe? Eu tenho medo de não dar conta.